Desse Eurovision nunca aconteceu, não aconteceu comigo ainda, que aconteceu comigo agora. Eu nunca não ouvi essa música antes, nunca tinha ouvido. Foi a primeira vez que eu ouvi realmente essa música. E eu fiquei todo arrepiado. Olá a todos, como é que estão? E hoje estou com o Manuel, reunido com o Manuel para mais um vídeo de reaction. Roda a vinheta. A canção que vamos reagir tem como título Before the Party is Over. Vai ser votada pelo Musti em representação da Bélgica. Estás pronto para reagir à canção do Musti? Estou pronto, sim. Vamos lá. Então vamos lá. Um, dois, três e. Já chegou. Com muitos microfones ali que está. Sim, este tema vai muito ao encontro assim, de temas que a Bélgica já levou há alguns anos, como a City Light, Matter of Time, assim, uma onda mais synth-pop. Eu acho que vai muito por esse caminho. Uma música bem impactante. Eu acho que ela vai depender muito do que vai ser feito em palco. Cadê umas certas coisas que eu acho que eles vão ter que pegarem para vão ter que passar isso para palco. Temos agora uma parte bem crescendo. Ah, aham. Tem aqui uma, assim, uma coisa meio 007 também. Podia ser do 007. Comentários. O que é que tens a dizer de Before the Party is Over? Eu vou falar uma coisa que eu acho que desse Eurovision nunca aconteceu, não aconteceu comigo ainda, que aconteceu comigo agora. Eu nunca não ouvi essa música antes, nunca tinha ouvido. Foi a primeira vez que eu ouvi realmente essa música. E eu fiquei todo arrepiado nessa última parte aí. Velho, eu nunca tinha ficado assim nenhuma música aqui desse ano do Eurovision. E essa música me surpreendeu muito, muito, muito. Uma interpretação fantástica do Musty. E, meu Deus, ele interpreta a música, ele. Você pode não saber o que ele tá falando, mas você sente, mesmo sendo um estúdio, mas o clipe é isso, o clipe é para demonstrar todo o sentimento que ele tá fazendo, toda a interpretação, e isso tá. Foi, para mim, foi forte demais, muito forte, que eu fiquei arrepiado, fiquei estático, só apreciando, só assistindo. Eu gostei muito da música, muito, muito, muito. Eu sei, eu vi quando saiu, todo mundo ficou falando, vários burburinhos, todo mundo falando dessa música.
E eu não tinha escutado, eu falei, eu não vou ir pelo que os outros estão falando, vou pegar minha própria opinião. E a música é muito boa, a parte entra a orquestra, fica muito bonito mesmo. Há uma percussão forte, incisiva, o tempo todo na música. É uma música muito boa, me surpreendeu. Bélgica me surpreendeu muito. Acho que a última música que a Bélgica me surpreendeu, eu não lembro que ano foi, mas foi em The Wrong Place, se eu não me engano, acho que é 2019, se não me engano. 21. The Wrong Place de The Over Song, eu não lembro. Mas sim, foi a última música. É, foi a última música que a Bélgica, assim, que eu gostei da Bélgica. E depois de muito tempo mandou uma música dessa que, nossa, adorei. Eu acho que é uma boa proposta por parte da Bélgica. Eu acho que eles nos últimos anos têm conseguido ir à final. Eu acho que este ano também devem conseguir ir à final. Irá depender muito de como eles vão fazer a questão de stage e como será ao vivo. Eu espero que seja uma boa atuação. Eu acho que esta canção pede muito isso. Acho que há ali certas coisas na canção que eu acho que parece que foram construídas, foram mais ou menos ali delineadas para o staging. Eu acho que aquela última parte vai depender muito do trabalho de câmaras e também da interpretação do cantor. Acho que há ali partes que vai depender muito disso. E é uma canção que eu acho que é uma canção bem produzida, é uma canção comercial, vai muito àquele registro synth-pop que a Bélgica tanto leva ao Festival da Canção. E estou curioso com a atuação ao vivo. Tô muito curioso. Mas agora vamos às pontuações. Manuel, 0 a 10. De 0 a 10, eu dou um 9 pra essa música. Um 9, assim, quase 10. Só não dou um 10 porque ao vivo é outra coisa. Ao vivo, se tiver toda essa emoção, tudo isso que tá mostrando nesse clipe, tudo que eu senti aqui assistindo esse clipe, vai ser um 10 com certeza, mas em estúdio, um 9. Eu vou dar um 8,5 à canção do Musty. E vocês, o que acharam da canção do Musty? Comentem aí embaixo, deem a vossa pontuação. Não se esqueçam de subscrever o nosso canal, seguir-nos nas redes sociais e vemos no próximo vídeo. Tchau! Wow.